Cara, a gente alcança lugares que a gente almeja entendendo o que a gente tem agora. O que eu posso exato. Fazer com o que eu tenho agora? Cara, o espaço que vocês têm hoje. Pastor Isaac, cara, preparou um espaço top com o que ele tem. É verdade. Então, assim, você só vai passar pro próximo nível entendendo o que você tem nesse nível. Isso aí. Se você entende o que você tem agora e faz o seu melhor, consequentemente vai te trazer novas coisas. Te trazendo novas coisas, você faz o que você tem. E isso vai te aumentando. Foi o que aconteceu. No quarto, a gente melhorou o espaço ali no quarto. Tirei minha cama do quarto. Fiquei dormindo na sala, irmão. Na sala. Sacrifício. A gente começava gravando com as poucas peças no espelho, filmava, Instagram, tal. Pessoa lá no centro mandava mensagem, irmão, eu não tô achando sua loja aqui no centro. Mas assim, a gente foi com a convicção, cara, vamos dar o nosso melhor.